Seu microfone. Vamos começar a... Estou esperando só o ok da TV. Esperando só o ok da TV Unesp. Pessoal, bom dia. Peço silêncio. A gente só está esperando o ok da TV para dar início, ok? Bom dia a todos. A transmissão pela TV Unesp já teve início. Então, eu vou fazer a breve abertura pela Secretaria-Geral e por participar da equipe de apoio, equipe técnica de apoio à Comissão Eleitoral Central. Tá certo? Então, nós vamos fazer essa introdutória aqui que nós, entre o professor Pascoal, fazer a abertura formal. O professor Jean vai fazer uma fala e, a partir daí, nós vamos fazer a apresentação do resultado que nós temos, que está sendo feito pela nossa área da informática, o CT Info, ok? Após a tela resumida, o Jean vai fazer algum comentário, vai ter a tela resumida do resultado. Na sequência, já quase que automaticamente, entre 1 minuto e 1 minuto e 30 segundos, tem os resultados de cada chapa pelas unidades, ok? Então, são muitas telas, mas a gente optou em passar essas telas, tá bem? Passar de que forma? A gente faz a visualização da tela, mas é evidente que não dá para ficar fazendo a anotação. Na sequência, as chapas vão poder se pronunciar, tá certo? Conforme previsto pela comissão, que o Jean também vai comentar. E, terminada esta sessão, então, que nós estamos aqui, o resultado vai ser, na sua íntegra, com todo o detalhamento, ser divulgado na página Eleições da Secretaria-Geral, ok? Então, esse é o procedimento que a gente conversou e adotou com a Comissão Eleitoral Central, tá certo? Acho que está um bom procedimento, um bom andamento, e vamos, então, dar início. Peço, por gentileza, ao nosso magnífico reitor, professor Pascoal Barretti, que faça a abertura. Né, uma satisfação enorme estar num momento desse. Sou de uma geração que não votava, né, que teve um reitor que ganhou a eleição, não foi nomeado, lá de Botucatu. Tivemos muitos modelos, né, de eleição. Eu acho que essa eleição é muito especial. Queria agradecer aos componentes das chapas 1, 2 e 3 pela coragem, né, de se expor, de colocar suas propostas à discussão democrática. A gente tem certeza, quem que pesem as divergências, o interesse comum é contribuir para o desenvolvimento da Unesp. Fico feliz de ver que os alunos, né, nossos estudantes que voltaram ao Conselho, enriqueceram muito o Conselho Universitário, participaram, pelo menos pelo que eu vi, do processo eleitoral. Então, nós estamos num momento democrático ímpar na nossa universidade, né, momento de poucas tensões. O próximo reitor vai herdar o maior orçamento da história, né? Ontem foi divulgada a LOA, com 181 bilhões, né? Certo? 10% acima do melhor momento de 2024. Isso, obviamente, aumenta tremendamente a responsabilidade dos gestores e também dos colegiados, né? CAT, CEP, CO e todas as câmaras assessoras. Então, agradeço muito pela coragem, pelo exercício democrático autêntico, pelo... eleição, quem que pese divergência, correu num ambiente tranquilo, né? E me sinto muito feliz, 4 anos depois de ter vivido isso em casa, né? Fechado no meu computador, para ver o resultado, ver essa sala cheia, né? Nós somos vencedores e sobreviventes da pandemia, na qual a Unesp fez um exemplo, né, de gestão da pandemia, e acho que essa universidade está preparada para o futuro. Então, parabéns àqueles que participaram. Desejo sucesso, né? E que nós continuemos sempre sendo uma Unesp só. Muito obrigado. Na sequência, então, eu passo a palavra ao professor doutor Jean Marcos de Souza Ribeiro, do campus de Ilha Solteira, que preside a nossa Comissão Eleitoral Central.
Obrigado. Magnífico reitor, bom dia. Chapas e assessores, né? meu bom dia também. Comissão Eleitoral Central, né? E prezado da comunidade acadêmica que nos assiste e que também se encontra presente aqui, eu desejo a todos um bom dia. Eu não costumo ler texto, tá? Mas eu, por conta de três parágrafos aqui, né, eu vou fazer uma leitura de um texto que eu preparei, né? Então, eu peço só um pouquinho de paciência. Como membro da comissão, né, e representando ela, é com grande honra que damos início ao ato de apuração de votos de consulta à comunidade para a elaboração das listas tríplices de reitor e vice-reitor da Unesp. Neste momento, ele marca um compromisso democrático de nossa instituição e o engajamento de todos na construção de uma universidade mais forte e agora melhor representada no segmento discente. Neste momento, nós seguimos juntos pela Unesp do futuro, com a certeza de que cada voto reflete a confiança e a esperança em uma gestão que buscará o avanço contínuo da nossa universidade. A pluralidade de ideias e o respeito à diversidade, valores que sustentam nossa história, nos guiam ao longo desse processo e reafirma nosso compromisso com uma Unesp sempre viva e plural. Hoje, mais do que nunca, orgulho de ser Unesp define não só o sentimento de pertencimento, mas também o compromisso de cada um de nós em fortalecer essa instituição que tanto nos representa. Meu desejo é que essas três frases elas façam parte da próxima gestão, né? Não apenas uma delas, né? Mas que as três frases façam parte, né? E o que a gente veio fazer aqui hoje, né? É um ato, né, de apuração dos votos. Ele segue rigorosamente todos os critérios que foram estabelecidos no Colégio Eleitoral. E eu afirmo aqui que a Comissão Eleitoral, nesse período todo, né, ela agiu com bastante lisura, tentando atender da melhor forma, né, e a democracia, que eu acho que foi o ponto principal, né, desse primeiro braço, né, do processo. Nós estamos vencendo aqui hoje o primeiro turno. Eu imagino que vocês conheçam as regras. No regramento existe a possibilidade, inclusive, do processo encerrar hoje. Tá? Nós decidimos, junto com as chapas, que a fala das chapas vão acontecer após o período de apuração. Né? Nós não restringimos tempo. Tá? Pedimos, é claro, que cada um faça dentro de um tempo pequeno, tá? Breve, e a gente já dá o seguimento à apuração. A apuração ela não acontece de maneira imediata, ela não está feita. Tá? Então, a tela ela deve rodar ali uns 40, 50 segundos. Né? É apresentado um resultado que a gente chama de resultado resumido, né? E nesse resultado resumido a gente já sabe quem são a primeira, segunda, terceira chapa mais votada. Na sequência, aí cabe, eu acho que essa informação para quem está nos assistindo, é apresentado um resultado geral. Tá? Esse resultado geral ele vai ficar disponível no YouTube, né? E a gente vai passar ele rapidamente, tá? Ele vai ser passado rápido, mas existe a possibilidade de printar a tela, de pausar a tela, né? Então, quem está assistindo, quiser pausar exatamente para ver o que está acontecendo na sua unidade, vai ficar à disposição. E, a partir das 11 horas da manhã, as comissões locais poderão, em suas unidades, gerar o resultado também da consulta. Tá bom? E a gente tem um apoio técnico da CTINF aqui, representada pelo servidor Augusto, e é ele que ficou responsável, então, por apertar o botão que vai, vai nos mostrar aqui o resultado. Tá? E a partir desse momento, tá, ele fica... Deixa eu só fazer um comentário complementar, só para ficar bem registrado. A professora Ana Elisa Périco, da FCL Araraquara, também faz parte da comissão e está compondo a mesa junto com a gente. Vice-presidente, perfeito. Ok, Jean. A tela vai ser projetada aqui, tá? Eu imagino que em casa também, quer dizer, quem estiver assistindo também vai poder ver. Thank you.
Está processando, né? Já está? Podemos tirar essa tela e passar a detalhamento?
Essa é a última tela, ok? Vou passar ao professor Jean só para ele fazer já a ordem das chapas para que na sequência seja a manifestação, ok? Peço silêncio que agora vai haver a manifestação das chapas, ok? Pessoal, nós vamos passar então para a próxima fase aqui da apuração, do ato de apuração, e a gente abriu espaço para as chapas se manifestarem, tá? Elas vão se manifestar num local, né, e seguindo a ordem da cédula, tá? Chapa 1, chapa 2, chapa 3, a gente já abre espaço para a chapa para o senhor Bill se manifestar. Bom dia a todos, magnífico reitor, professor Jean, presidente da Comissão Eleitoral Central, trabalho enorme na condução desse processo. Todos os demais presentes aqui, eu quero, em primeiro lugar, parabenizar a professora Maísa, o professor César, uma vitória inquestionável, uma lisura do processo todo, a gente tem que reconhecer, né? Parabéns pela vitória. Desejo a vocês, sendo indicados, uma gestão muito profícua, né? Que vocês levem adiante a nossa universidade por caminhos seguros, como ela sempre vem sendo conduzida, ainda mais agora, como lembrou bem o professor Pascoal, né? Vamos ter o maior orçamento de toda a história da universidade, eu acho que isso é muito bom para todos nós. Eu quero também me congratular com o professor Estevão, professor Celso, e também com o meu companheiro de chapa, o professor Bernardo. Fizemos nosso papel, participamos de um processo democrático, limpo, não é? E entendemos que contribuímos para a discussão da nossa universidade, na troca de ideias, e só nos cabe agradecer a todas as pessoas que nos receberam nas unidades, a todas as pessoas que votaram em nós, que acreditaram em nós, não é? Eu agradeço mesmo. E uma das três chapas, obviamente, deveria ser vencedora, e a gente tem que aceitar o resultado como aquilo que a comunidade deseja. Eu parabenizo uma vez mais a todas as pessoas que trabalharam nesse processo. A TV Unesp, inclusive, o debate foi muito bom, um debate muito, muito bem qualificado. Foi um debate onde nós pudemos trocar ideias. E eu vejo que a comunidade, ela devemos acatar o resultado, o desejo da comunidade. Né? Saio desse processo, juntamente com o professor Bernardo, da mesma forma que nós entramos, não é? De cabeça erguida. Participamos de um processo muito bonito, muito limpo. Eu desejo mesmo, como unespiano de coração, que a gente continue nessa caminhada segura, não é? E bonita que é a história da Unesp. Muito obrigado a todos aqueles que acreditaram em nós, que nos ouviram, isso é importante, que dedicaram tempo para nós. E eu só tenho que agradecer. Então, agora eu quero passar a palavra para o meu colega de chapa, meu companheiro de chapa, o senhor Bernardo. Foi uma experiência muito importante que nós vivemos. Estou no ocaso da minha carreira de docente, né? 45 anos como professor nessa universidade. Tem uma história bonita. E saio, sinceramente, com o desejo, assim, com o sentido de um dever cumprido. Participei de um processo bonito, limpo. E vou para casa, volto para a minha unidade, muito leve. E desejo a todos que continue essa caminhada. Muito obrigado. Bom, eu quero renovar os cumprimentos feitos pelo professor Bill e dizer que também 35 anos de universidade e 16 mil quilômetros rodados nas últimas duas semanas, ou quatro semanas, me fez conhecer bastante a nossa universidade. Fico muito contente com o resultado, parabenizando a chapa vencedora. E dizendo que, conhecendo melhor a Unesp, né, me sobram duas certezas. Uma é que nós precisamos, de fato, né, estar nas unidades. Ou seja,
Desejo que a professora Maísa e o professor Celso, né, estejam bem próximos. Professor César, estejam bem próximos, né, dessas unidades, porque nós conhecemos uma Unesp profunda e, de fato, eu acho que vocês terão aí um trabalho enorme pela frente, embora, como disse o nosso reitor, né, vamos ter recurso para poder atender a essas demandas. E, por fim, dizer que, para mim, para o Bill, sobra muito trabalho, né, porque nós ficamos aí durante essa campanha, atrasamos todos os nossos compromissos e agora nós retomamos a vida, né, de professores. Muito obrigado. Posso iniciar? Pode ser, Jean. Muito obrigada. Bem, é com muita emoção que eu inicio aqui a minha fala. Depois o professor César irá complementá-la. Mas eu gostaria de fazer as saudações iniciais, saudar o nosso magnífico reitor, professor Pascoal Barretti, com quem eu convivi e dirigimos juntos, né, essa universidade. Já temos aí mais de 3 anos e meio, né, no exercício da reitoria, com quem eu aprendi muito, né, e com quem eu pude praticar tudo aquilo que a gente acredita que traz, né, uma universidade, o que faz uma universidade forte, né, uma universidade de excelência e uma universidade altamente qualificada, né, sempre seguindo o preceito, né, de humanizá-la, né? Então trouxemos de volta o diálogo, o acolhimento, né? E isso foi fundamental para que nós construíssemos ou reconstruíssemos, né, e consolidássemos essa relação muito estreita, né, entre os 3 segmentos da nossa universidade, os docentes, os discentes aqui presentes e que hoje, né, nos permite com que a gente possa conviver com vocês, todos os órgãos colegiados, câmaras, comissões, e nessa perspectiva também os técnicos administrativos. Eu gostaria também de agradecer e saudar e assim, parabenizar pelo trabalho, tanto o professor Jean como a professora Anelisa, né, a Comissão Central, em nome de vocês, né, agradecer a todos os colegas que participaram aqui da Comissão Central. Foram momentos muito, eu acho que tranquilos, né, vocês conduziram essa eleição para que ela realmente, né, ela fosse ou se tornasse o grande movimento democrático, né, que esta universidade vive a cada 4 anos. Então, muito obrigada a vocês. E, em nome de vocês, eu gostaria de agradecer a todas as comissões locais. Né, e agradecendo a todas as comissões locais, eu gostaria também de agradecer a cada unidade universitária que nos recebeu. Que nos recebeu, a toda a comunidade da nossa Unesp, aos coletivos, aos fóruns, às unidades complementares, a projetos, às cartas de apoio, que foram assim, fundamental para essa caminhada. Recebemos cartas de apoio diárias das humanidades, dos estudantes, né, e de vários outros segmentos. Isso nos trouxe força e isso nos trouxe aí uma visão de que a universidade ela é plural, né, e ela abraçava esse projeto, né, de universidade viva e uma universidade acolhedora. E eu gostaria também de fazer um agradecimento especialíssimo aos nossos assessores, à professora Adriana, professor Luiz Fernando, né, pela condução, por estar sempre próximos, por nos conduzir, né, por esses caminhos todos, né, que nós participamos. Agradecer também à Secretaria-Geral, em nome do professor Erivaldo,
né, a CTINF, aqui, senhor Augusto, leve o nosso agradecimento à CTINF, né, e agradecer também àqueles que estiveram tão próximos a essa chapa, a mim e ao César, né, que nós denominávamos o núcleo duro dessa campanha. Então, eu não vou citar o nome de cada um, mas todos se sintam absolutamente abraçados. E todo o grupo que nos apoiou, foi um grupo que participou ativamente, quase 1000 pessoas participando, construindo esse plano de gestão, né, que foi tão debatido, né, e recebeu tão bem a troca de ideias, de ideais. Né, então, eu gostaria de agradecer a cada um de vocês. Né, vocês foram e nos conduziram, e foram muito, muito especiais e nos conduziram por esse caminho aqui que nos leva, né, a dirigir a universidade, né, nos próximos 4 anos. Eu gostaria também de agradecer uma pessoa muito especial também, que é o Ari. O Ari. O Ari Pires Júnior. Que foi o nosso anjo da guarda, né? Cortar esse mapa do estado de São Paulo, e acho que o professor Bernardo lembrou isso muito bem, né? Cortar esse mapa do estado de São Paulo com tamanha alegria, né, disposição e carinho, nos trouxe aí a sensação de que tínhamos um anjo. Foi o nosso anjo da guarda. E eu gostaria também, assim, de saudar os nossos colegas, né, candidatos, professor Bill, professor Bernardo, professor Estevão, professor Celso. Obrigada, eu acho que vocês também participaram de um momento histórico na universidade, né, e discutir ideias e ideais é muito mais gratificante quando nós encontramos aí pessoas tão qualificadas, né, e tão empenhadas, né, em construirmos, sempre consolidarmos aquilo que o professor Pascoal colocou aqui, né, que é a unificação da Unesp, né, e termos a sensação que nós somos uma só Unesp. Isso é importante, e essa batalha vem aí dessa última gestão também. Bem, eu gostaria de saudar também a TV Unesp, né, que nos permite, né, esse momento. E minha saudação especial, né, ela vem, eu acho que baseada numa questão importante, né? Esse é o maior movimento democrático, né, que nós passamos pela nossa universidade. Né, a cada 4 anos, nós temos a oportunidade, né, de discutirmos a universidade, uma universidade autônoma, uma universidade que luta, né, pela sua qualidade, excelência, inclusão, né, diversidade, qualificação, e mais que tudo isso, né, uma universidade pública e uma universidade gratuita. E tudo isso, né, nós podemos associar, né, à autonomia universitária que nós vivemos hoje, né? Hoje, a universidade, esta universidade é a segunda melhor universidade deste país em termos de produção de conhecimento qualificado, e ontem, ou antes de ontem, saiu um ranking, nós somos a 8ª da América Latina, avançamos muito, né? Somos grandes, e somos grandes porque respeitamos a democracia, e porque lutamos pela autonomia. Então, foi uma linda jornada, eu acho que uma bela festa, e vamos todos aí celebrar esse movimento democrático, né, que todos que participaram, eu penso, o enriqueceu sobremaneira. Se eu esqueci qualquer coisa aqui, que todos me perdoem, né, mas eu penso que
Eu vou finalizar, então, com o meu absolutamente respeito, né, a cada estudante da nossa universidade, a cada docente e a cada técnico administrativo que fazem dela o que ela é hoje, única, né, e de excelência. Muito obrigada a todos e todas, né, pelo carinho, pela confiança aqui demonstrada, né, e especialmente pelo reconhecimento, né, meu e do professor César, mas especialmente também o reconhecimento dessa gestão, professor Pascoal, que se encerra. E gostaria aqui de agradecer a todas, todos, né, e a todos aqueles que trabalharam comigo tão pertinho, né, que são os nossos queridos pró-reitores, assessores, né, e todos que residem, trabalham, né, e convivem conosco neste prédio central. Né. Então, muito obrigada a todos aqui desta comunidade que é o prédio central da nossa reitoria. Vamos em frente, a Unesp é grande e nós temos muito que juntos, né, não reconstruir, mas continuarmos construindo e avançando, né, para que nós possamos aí fornecer, trazer, né, novas questões na formação de recursos humanos, na produção do conhecimento, na extensão desse conhecimento a toda a comunidade e também no processo inovador que todos temos participado aí, e saudar também todos os nossos diretores, né, de áreas que trabalharam conosco. Muito obrigada a todos. Gratidão por esse momento. Meu muito bom dia a toda a comunidade da Unesp, saudações ao nosso magnífico reitor, professor Pascoal Barretti, saudações à Comissão Eleitoral Central, às comissões locais das unidades, pelo trabalho realizado, e a minha saudação especial, é claro, à minha companheira, colega, amiga, em especial por essa batalha que eu acredito, por esse momento, que eu acredito que é um dos mais significativos da minha vida. Certamente terei outros, professora Maísa, mas esse tem sido muito, muito marcante. Hoje, prezada a comunidade da Unesp, ganha a Unesp, ganha a democracia, ganha o Estado de São Paulo, ganha o povo paulista. Eu acho que nós exercitamos uma vez mais esse ato de uma instituição pública, de ouvir a sua comunidade e definir os seus caminhos, definir o seu futuro. O professor Pascoal lembrou muito bem a nossa história, embora ainda podemos dizer, jovens, né? O Unesp está agora com 48 anos, mas já tivemos momentos no qual a nossa comunidade não definia os nossos rumos em termos de indicação, de eleição, de emitir a sua opinião sobre os nossos gestores. Isso é um grande avanço. E esse avanço ele tem cada vez mais consolidado, como já muito bem dito aqui, os nossos colegiados hoje cada vez mais maduros, em especial agora com a representação estudantil. Eu não quero me estender, acho que hoje é um dia de festa, eu preciso agradecer. Nós tivemos, a gente sempre tem bastante pessoas, colegas próximos a nós, e o nosso sucesso, nossos avanços, eles não são exclusivos nossos, são exclusivos de uma estrutura. Em especial, quando eu falo hoje que a Unesp ganha, ela ganha em decorrência aí da ação, da preocupação de muitas pessoas. Particularmente nesse momento eleitoral, eu não podia deixar de agradecer os colegas do nosso, que a professora Maísa já chamou, o nosso núcleo duro, que estiveram próximos a nós, cuidaram de tudo, desde de agenda de hotel, pequenos detalhes, a esse fluxo intenso da campanha que vocês viram, mídias, e-mails, informações, e em especial procuravam também nos tranquilizar. Então, professor Maísa e eu podemos exclusivamente cuidar daquele trabalho de campanha que era interagir com a comunidade
e discutir e chegar é a data de hoje, muito importante. Nesse grupo, eu não poderia deixar de, eu não vou nominar as pessoas, mas reforçar o agradecimento da professora Maísa, ao professor Luiz Fernando Rolim de Almeida e à professora Adriana Marco Antônio, que estiveram à frente comandando efetivamente esse grupo. Isso nos deu uma segurança ímpar para avançar e chegar no dia de hoje. Eu agradeço aos colegas da chapa 1, da chapa 3. Acho que é muito importante reforçar isso. As grandes democracias, elas se mantêm quando a gente tem contraponto, quando tem contraposição, quando tem oposição. Então, é muito importante ter ideias divergentes, diferentes, e foi isso que nós fizemos nos últimos meses, né? Discutimos, essas ideias foram colocadas, apostas e discutidas com a comunidade, que agora emite a sua opinião bastante sólida, bastante concreta. Eu acredito que o resultado de hoje, ele consolida uma vez mais a nossa universidade democrática, plural, viva, e eu acredito que ela está avançando para que ela seja cada vez mais das pessoas, do povo do Estado de São Paulo, contribuindo não só para o Estado de São Paulo, mas para o Brasil e o mundo. Então, mais uma vez, meu muito obrigado a todos e viva a Unesp! Bom dia a todos. Professor Pascoal Baetti, magnífico reitor da Unesp. Professor Jean, presidente da Comissão Eleitoral Central. Em seu nome, cumprimento todos os membros da Comissão Eleitoral Central. Também cumprimento o professor Erivaldo, secretário-geral, e a todos os colegas que nos assistem, que estão presentes aqui. Eu inicio cumprimentando a chapa vencedora, a professora Maísa, professor César, desejando muito sucesso nessa caminhada em prol da nossa Unesp. Eu cumprimento também o professor Bill, professor Bernardo, que também participaram desse processo democrático, bastante, muito importante para a nossa democracia. Bem, nós tivemos a oportunidade de participar desse processo democrático e percorremos toda a universidade, né, nessa condição, porque antes já tínhamos percorrido também na condição de administrador, e sobre isso agradeço especialmente ao professor Pascoal pela oportunidade que nós tivemos de participar dessa administração. E o que nós entendemos e percebemos e nos trouxe bastante esperança e alento é que as unidades, elas são a Unesp. É lá que acontecem as coisas que a Unesp tem que fazer. Isso foi muito gratificante. E, nesse sentido, eu agradeço todas as unidades que nos acolheram, ouviram e puderam expor, né, o seu dia a dia, para que nós pudéssemos ter, sim, uma leitura daquilo que nós temos em toda a nossa universidade. Bem, o processo democrático, né, sem dúvida alguma, é o momento em que a própria comunidade se manifesta após ouvir as propostas postas. Nesse sentido, eu entendo que isso deve ser respeitado, aquilo que a comunidade quer para a universidade, né? Todos tivemos a oportunidade de nos expressar e a escolha foi feita. Então, nós não temos nenhuma possibilidade de não nos posicionarmos favoravelmente e desejar sucessos para aquele que teve esse apoio, esse crédito da própria comunidade. Bem, eu quero também agradecer o professor Celso, que compôs aqui conosco essa chapa, participou dessa batalha, e nesse momento nós temos, assim, a grande convicção de que nós combatemos um bom combate e mantivemos a fé. E também aproveito para agradecer todos os nossos apoiadores que participaram conosco, dividiram
esse plano de gestão que nós colocamos, assim como os nossos colegas que acreditaram nessa proposta e fizeram isso depositando seus votos na nossa chapa. E, sem dúvida alguma, nesse momento, mais uma vez, o que nós temos a desejar é que realmente sempre a Unesp caminhe com um olhar, como uma instituição que atenda a nossa sociedade. É porque é dela, ela que nos sustenta, e nós temos que ter todo cuidado e responsabilidade para que a Unesp atenda, sim, a sociedade que tanto precisa desse segmento da educação. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos. Desejo boa sorte para a chapa eleita e também para a nossa Unesp. Muito obrigado. Bom dia, magnífico reitor, professor Pascoal Barretti, professor Jean, em seu nome cumprimento toda a comissão eleitoral e um agradecimento à condução dos trabalhos. Professor Erivaldo, em seu nome cumprimento todas as autoridades, pró-reitores aqui presentes nessa sessão. Primeiramente, gostaria de dar os parabéns à professora Maísa e ao professor César, que foram aí os mais votados e os escolhidos pela comunidade. Também desejo aqui dar um voto de louvor, professor Bill, ao senhor e ao professor Bernardo, por participar desse pleito. E é justamente essa é a situação, precisa ter coragem, professor? Precisamos ter coragem para enfrentar um pleito assim. Gostaria também de agradecer a toda a comunidade universitária que participou desse pleito, em especial aqueles que nos apoiaram e aqueles que depositaram seu voto de confiança na Chapa 3. E aí, um agradecimento a todos que colaboraram também conosco na elaboração do nosso plano de gestão, os nossos assessores aqui presentes, professor Pelizer, professor Piroli, meu muito obrigado. E a todos os outros que não estão aqui presentes. Então, nesse momento, quem vence é a Unesp. E, a partir de hoje, somos todos Unesp. O nosso desejo é que ela continue trilhando o seu caminho com vistas a uma educação de qualidade, a uma pesquisa que venha a atender as necessidades do nosso país, em alguns momentos, conduzida de maneira, às vezes, não tão ao encontro daquilo que precisamos. Então, é isso que a nossa universidade precisa, é isso que ela necessita, trabalhar junto à sociedade que a financia. Esse é o nosso desejo, e é assim que, a partir de hoje, retornando para as nossas unidades, voltamos às nossas atividades e colaboraremos com a nossa universidade. Esse é o nosso desejo, e desejamos muito sucesso à chapa vencedora e à nossa Unesp. Muito obrigado. Nós não combinamos nada, então é assim mesmo, no ao vivo. Então, com isso, vou passar ao professor Jean para que faça a fala final, e depois o professor Pascoal Barretti faz o encerramento dessa sessão que nós tivemos aqui, que foi a apresentação do resultado do nosso processo de consulta para o quadriênio 25-29. Como já colocado aqui, parabéns a todas as três chapas que participaram desse processo, na opinião nossa, com muita lisura, com muito respeito, com muita democracia. Foi um processo democrático, a comunidade manifestou o seu desejo. A universidade vai seguir à frente de acordo com o preceito nosso, que é sempre avançar. Então, ganha, como já colocado por todos, ganha a Unesp. Além, claro, professora Maísa e professor César vão estar à frente da nossa universidade pelos próximos 4 anos, mas representando
toda a comunidade e, na minha opinião, como secretário-geral, com uma responsabilidade muito grande, que já era esperada, no sentido de saber cada um de vocês três, as três chapas que concorriam, a responsabilidade de ser reitor e vice-reitor dessa universidade. Agora, com o resultado expressivo que tivemos, manifesta o desejo dessa nossa comunidade em seguir o caminho que estamos trilhando e que a gente sempre avance. Como diz o professor, professor Pascoal Barretti, desculpe, vou parafraseá-lo, inclusive, avante o Unesp e sempre à frente. Passo, então, ao professor Jean, e, na sequência, encerro o professor Pascoal. Tricorintiano tem as coisas. Bom, pessoal, eu queria, em nome da Comissão Eleitoral Central, novamente agradecer as três chapas, tá? É a segunda vez que eu participo do processo. Eu participei do último processo, né, que tinha o professor Pascoal, o professor Enes, né, e eu vou ser bem sincero, né, quando nos convidaram, quando existia a possibilidade de a gente voltar para a comissão, eu e a Ana, a gente ficou muito receoso. Por quê? Porque realmente é um processo muito difícil. Né? Mas por conta da hombridade, né, das três chapas, essa daqui, por incrível que pareça, foi tranquilo. Comparado à outra, a gente se reuniu, acho que 34 vezes, de maneira extraordinária, de sábado, de domingo, né? tendo que tomar decisões rápidas. Né? Então, fica aqui meus parabéns às três chapas, né? que fizeram do processo ser um processo tranquilo. Tá? Fica aqui o desejo que a chapa vencedora conduza de maneira maravilhosa a nossa Unesp. Tá? E aqueles que acham que não saíram vencedores, saíram também vencedores. Né? Nós conhecemos outros quatro membros, né, da comunidade que são excepcionais. Eu vou tomar a liberdade aqui de falar para o senhor Bernardo. Professor Bernardo, todo mundo se encantou com o senhor. Tá? A Unesp, né, a gente via muito para o senhor Bilbo, que estava sempre aqui, né, o professor Estevão, o professor Celso, que estavam sempre participando da gestão, e o professor Bernardo, o pessoal ficou encantado com o senhor. Né? Eu falo isso aí por causa da minha unidade, das conversas que a gente tem com a representação discente, né, com os outros docentes. Então, parabéns, né, parabéns aos quatro. Né? E fica aqui, né, um agradecimento também ao conhecimento hoje do nosso professor Bernardo, que, se eu não me engano, é o segundo docente mais citado do Brasil. Né? Hoje ocupa um cargo importante internacional. Né? Então, parabéns a todos, tá? E o desejo é que a Unesp ela continue crescendo com tudo que aconteceu aqui hoje, tá? E que vai acontecer nos próximos quatro anos. Ok, professor Pascoal. Eu não podia começar sem fazer uma provocação. Nesse banco que eu estou sentado aqui, ninguém resolveu, nem o Bill, nem o Estevão e nem o Capelo. Ele afunda, né? Você precisa trocar os proreitores. Isso aqui é uma coisa terrível aqui, né? Então, quem sabe o próximo pró-reitor manda resolver isso. Mas momento de muita alegria, a gente entende esse resultado como reconhecimento de um trabalho que a gente vem executando desde janeiro de 21. Né? Então, essa vitória é uma vitória da gestão atual, né? Mas não por ela em si, né? Mas por tudo aquilo que a gente conseguiu construir junto com a nossa comunidade, com os nossos colegiados. Né? Eu fico feliz de ter aqui os pró-reitores, né, essenciais, né, nessa construção. Então, cumprimento a chapa vencedora, seus assessores. Uma palavra particular, a professora Maísa, grande companheira desses últimos 3 anos e 9 meses. Né, é a certeza de deixar a Unesp em boas mãos, no caminho certo, né, na continuidade, né, de um crescimento, desenvolvimento histórico que a Unesp viveu esse tempo todo. E que democraticamente a nossa comunidade reconheceu. Também o professor César, né, já que foi fundamental, né, no exercício da chefia do gabinete, foi aquele elo, né, que faltava entre o gabinete e as unidades universitárias. Então, acho que a gente vê hoje é a festa da democracia, mas também é a oportunidade, né, da universidade avaliar um trabalho que foi feito com muita ênfase, com muita dedicação. Né? Cumprimento a comissão eleitoral. Né? Eu também tive essa percepção que teve menos confusão. Acho que eu que provocava confusão na outra eleição. Né? Então, ou porque a gente estava todo mundo conectado no computador, não tinha muito o que fazer, ficava mandando recurso lá para o Jean. Mas acho que foi o processo
Foi um processo tranquilo, né? Novamente, cumprimento a coragem, Estevão, Celso, Bill e Bernardo, né? Como muito bem falou o professor Celso, o professor César, é importante o contraponto, a divergência democrática, né? Democrática, eu acho que nós não estamos mais em época, né, de que as pessoas sabem o que é certo, o outro não sabe, e críticas. Acho que está numa época, de mais do que nunca, de construção. Acho que a gente fez valer os três verbos que a gente colocou na nossa primeira manifestação, que dizia acolher, dialogar e construir. Aquele acolher, ele não era um acolher no sentido de medicina ou de saúde mental, era um acolhimento da comunidade, das suas demandas, que eram imensas, né? A gente vinha de um período difícil. Eu fui presidente da Comissão de Orçamento na gestão do professor Sandro. Foi um período terrível do ponto de vista financeiro. Tivemos que fazer contingenciamentos, e tínhamos obrigação, né, com uma arrecadação maior, a gente ter feito esse trabalho que hoje a comunidade reconhece. Maísa, conte sempre comigo, né? Nós temos ainda 3 meses de convívio, né? E certamente nós teremos pela primeira vez na Unesp uma reitora, né? Isso é muito significativo, e o Brasil, a nossa sociedade, precisa muito disso. César, um forte abraço, né? E conte comigo também. Obrigado.